Olá pessoal, sejam bem-vindos à DX Agência Digital. E neste vídeo vamos te ensinar como editar este cenário virtual. Vamos deixar o link totalmente free deste lindo cenário. E se você gostou, deixa um like aí no nosso canal, deixa um comentário que a gente agradece. Então, sem enrolação, vamos ao vídeo. Então, gente, está aqui, né, a pasta com o estúdio virtual, né? Como esse aqui eu já estava editando, vocês abrem esse segundo aqui, tá? Aí vamos lá no After Effects. Vamos aqui em arquivo, abrir projeto. Você pode clicar nesse segundo, certo? Ou no último mesmo. Eu vou clicar nesse aqui porque esse aqui eu já estava editando, né? Então vamos lá. Cliquei aqui. Ok, dá um ok, pronto. Eu já fiz algumas alterações aqui no cenário, mas eu vou tentar explicar para vocês o melhor e mais fácil possível, né? Isso que tá aqui foi eu que coloquei já, né? Eu já subi para cá, só que não tem segredo, vai estar só essa parte aqui no seu cenário, né? No seu estúdio. Aí você clica aqui, essa parte aqui, esse começo aqui, onde vai estar esse nome aqui, que está em inglês, são os apresentadores, certo? Para você adicionar. E aqui são os ângulos do cenário, né? Porque o cenário ele tem vários ângulos. Porque cada apresentação que você for fazer, você pode usar um ângulo diferente, né? No vídeo que eu vou colocar aqui, você vai ver como é que funciona ele por completo. Então, aqui é uma câmera, aqui é a segunda câmera, no caso... Eu falo câmera, na realidade é uma parte do cenário que você vai usar para fazer seu programa. Tipo, eu vou editar esse primeiro aqui, certo? Cliquei, abriu aqui, né? Vamos lá. Aqui está o cenário. O que acontece? Aqui esse primeiro é o monitor, né? Onde você vai colocar as informações, tá? O vídeo que você quiser. Se você clicar aqui no monitor, já coloquei algum, né? No caso, vem documentos, arrastar algo para lá pro After e colocar aqui, né? Como eu já tinha colocado, vai estar lá o meu, tá aqui, ó, né? É isso aí. Então, esse é o primeiro monitor. Esse aqui é o segundo monitor, né? Que é esse aqui. Se você clicar aqui, você vai abrir já para você arrastar seu conteúdo para cá para cima. A gente volta para lá de novo. Pronto, então vamos lá, né? Essa parte aqui é onde está o jornalista, né? Cliquei, como já arrastei para cá, eu já estava trabalhando com ele, né? Vou até colocar ele aqui. Pronto, agora vamos fazer o chroma key, né? É simples e fácil. Você vem aqui em efeito, né? Primeiro clica aqui, né? Se você colocar aqui em efeito e não tiver aparecendo, é porque você esqueceu de selecionar o vídeo, né, para fazer o chroma key. Aí vem efeito, aí vem neste nome aqui, né? Eu não sei a pronúncia correta, então vou mais mostrar para vocês. Aí vem aqui. Pronto, aí tem essa varetazinha aqui, né? Você clica na vareta, coloca aqui em cima, ele vai dar esse resultado. Se você clicar nessa partezinha aqui, vai ficar preto, né, para você enxergar melhor. Mas quando você for renderizar, você deixa transparente. Eu vou colocar aqui em máxima para me ver a resolução melhor, né? Como é que vai ficar? Pronto, tá aqui. Aí que acontece? Para você fazer um trabalho melhor no fundo verde, é porque esse aqui já está perfeito, mas tem fundo verde que vai estar com alguns problemazinhos, né? De efeito de filmagem, fica um pouco escuro. Como esse saiu perfeito, não tem nem o que fazer. Mas eu vou ensinar para vocês. Onde tem final, result, você vem aqui, coloca screen matte. Pronto, vai ficar aqui, ó. Isso aqui é para dar um resultado melhor, né? Quando ficar alguns
algumas coisas, alguns problemazinhos, né, do fundo verde que você gravou. Pronto, tá aqui. Está nessa pasta, está aqui nesse Screen Mate, né? Screen Mate. Então, vamos aqui, ó, embaixo. Porque aqui é que você vai dar o efeito para tirar algumas imperfeições que às vezes passam demais. Aqui eu tenho uma quantidade que eu coloco 21, certo? E nessa parte aqui eu coloco 86. Pronto, só. O resto eu não mexo não. Sempre faço aqui. Agora eu volto lá e vou para final. Pronto, ele ficou. Já ficou bem melhor. Não é a qualidade que estava ao lado, né? Às vezes fica um pouco verde e tal. Quando você faz essa alteração aqui, ele dá mais qualidade nesses contornos, né? Aí que acontece. Cliquei aqui, ó. E tem outra opção melhor ainda, né, de você fazer, né, caso, porque esse aqui já tava com fundo verde muito bom, né? Mas tem hora que você filma um trabalho desse e um fundo verde que não fica muito legal, você vai ter mais trabalho, né, para deixar ele melhor. Aí eu aconselho, quando você tiver um fundo verde que não esteja legal, aí o que acontece, você duplica aqui, né, duplica. Você pode chegar aqui, Ctrl C, Ctrl V, duplicou, né? ficou dois vídeos, entendeu? Aí o que acontece, clico, né, tem esses dois, três quadradinhos aqui embaixo, eu clico nesse meio, o do meio, ele vai ficar maior, tá vendo aqui? No caso, esses dois aqui, vamos lá, esse é o primeiro e esse é o segundo, né? Então tem esse aqui é um efeito que eu coloquei aqui, né? Vocês descarta. Vamos só trabalhar com dois vídeos do apresentador, esse e esse aqui, né? Aí que acontece, tem dois que eu dupliquei, né? Caso você tenha algum vídeo gravado no fundo verde que não ficou muito bacana, entendeu? Aí eu dupliquei para ficar melhor, mais profissional, né? Aí tem esse de baixo aqui. Esse de baixo vocês colocam fosco de alfa, entendeu? Aí ele vai dar uma resolução melhor. Aí vocês salvam aí direitinho para vocês ver como é que ele vai ficar a resolução final. Vai ficar bem melhor, né? Mas pode deixar assim também os dois, sendo que esse de baixo você deixa nesse efeito. Caso você tenha gravado em um fundo verde que não esteja bem legal. Esse meu poderia deixar só no começo, que ele já ficou legal, não é? Mas tem pessoas que gravam em um fundo verde mais ruim, aí tem que fazer todos esses efeitos, né? Duplicar, colocar o último em alfa, né? Fazer esse estender aqui, caso ele não tenha, ele esteja aqui, ó, não apareça, aí você clica nesse meio, vai aparecer mais essa opção para você colocar isso aqui. Pronto. Vamos lá ao cenário. Pronto, apareceu aqui, ó, o apresentador. Eu deixo em quarto porque o after é muito pesado, né, para poder a gente renderizar e ver como é que tá o resultado final, né? Clica aqui. Ele ainda fica pesado. Realmente o After é um programa muito pesado, certo? Por isso que eu sempre deixo em quarto quando eu tô fazendo a edição, né? Eu não deixo no máximo, ó. Aí ele já tá como tá ficando, né? Aqui tá bem ruim a qualidade. Se eu colocar no máximo aqui, aí você vai ver como é que vai ficar o resultado. Aqui você pode dar uma esticadazinha, se você esteja achando o apresentador achatado tal, você regula aqui também, caso você queira. É nesse cenário, né? Tem outros modelos que é diferente, mas estou explicando esse. Pronto, aqui ele já está quase pronto. Tem as telas, né, que eu já ensinei para vocês aí. Vocês podem mexer para vocês aprender. Caso dê erro, vocês voltam de novo, não tem erro, né? O projeto, se vocês errar alguma coisa, sempre vai estar original lá. Você não salva, fecha, depois abre de novo e vai tentando. Caso você não consiga fazer, né, do modo correto. Então é isso aí, gente. Vocês baixam aí o cenário, tenta, né, tenta trabalhar com ele, e é um cenário perfeito. Aí eu vou aqui, né, no caso
Eu vou renderizar. Pronto. Então, gente, tem mais esse detalhe, né? Na hora que você for renderizar, você tem que prestar atenção nesse espaçozinho aqui, ó. Certo? Você tem que colocar o espaço aonde é que você vai renderizar, para não renderizar o material completo. Aí, no caso, o vídeo vai até, vamos olhar aqui, até aqui. Pronto, aí você puxa a agulhazinha, né? Cadê? O vídeo é até. Pronto, o vídeo é até aqui, no caso. Aí você puxa a agulhazinha até onde é o material do seu vídeo, entendeu? Eu vou renderizar isso aqui, ó. Adicionar em composição, adicionar fila de renderização, né? Eu vou estar renderizando o primeiro. Você sabe que lá tem vários ângulos. Estou renderizando o primeiro ângulo. Aí vem aqui, eu sempre renderizo no máximo, eu sempre faço na metade. E quando renderiza no máximo, ele fica bem mais pesado, mas o máximo fica melhor. Só que demora bem mais no after, né? Aí eu sempre coloco no QuickTime, né? Dou OK. Nessa primeira aqui eu coloquei o máximo. OK. Na segunda eu coloquei QuickTime. É o formato do vídeo. E aqui você digita o nome que você quer. Como aqui é a primeira parte do meu cenário, que ele tem várias partes, eu não vou renomear não, mas vocês podem renomear, sem nenhum problema, tá? Eu vou aqui salvar e vou renderizar. Pronto, ele vai começar a renderizar. Ele vai demorar mais aí uns 20 minutos, tá? Mas qualquer dúvida, vocês pedem informação aqui nos comentários, que eu vou estar respondendo a vocês, tá? Eu não sou muito bom de estar explicando, dando aula aqui, né? Porque realmente às vezes é complicado. Eu não tenho esse dom. Mas o que deu para fazer, eu fiz e mostrei para vocês, ok? Desde já, obrigado. Se inscreva em nosso canal. Deixa um comentário aí. Brevemente a gente vem com mais novidades para vocês, tá? Obrigado.